Agora há pouco, policiais militares receberam informações de que uma pessoa estaria morta na região leste. Pode rodar fazendo favor as margens. Então, viaturas da Rotan e também os policiais da área foram até os fundos do Santa Fé, naquela pedreira ali existente, né? Entre o Santa Fé e o Monte Cristo, onde chegou uma informação via 190 de que uma pessoa teria passado por aquela localidade e teria visto um corpo. Os policiais militares, sempre atentos, foram para lá rapidinhos e verificaram se realmente tinha alguma pessoa morta lá. E até agora, nenhuma informação ainda. Então, se você que de repente repassou essa informação para a polícia, porque lá é uma mata fechada, um local bastante extenso, fica difícil o pessoal achar, né? Então, se você tem qualquer outra informação que leve a polícia realmente a esse corpo, se é que existe, ligue para o 18190 ou pode passar a informação para a gente aqui que a gente passa para a polícia, tá? 9995-1390, porque os policiais foram lá, fizeram uma varredura, mas até agora nem sinal do corpo. Se por um acaso tiver realmente uma pessoa morta, ligue para a polícia, 9781, ligue para a gente aqui para a gente tentar auxiliar o serviço, né? Pelo menos foi essa informação que chegou agora há pouco para a polícia militar de que o homem estaria morto, né, nessa pedreira ali do Jardim Santa Fé. Mas, repito, até agora nada de corpo.